Nasci em um pequeno vilarejo do Cerrado brasileiro. Quando criança, minha família se reunia à noite de lua cheia com vizinhos. Sentados à beira de uma fogueira, contávamos histórias de terror. Já na idade de pré-adolescente, já consciente de tudo que via e ouvia, tive alguns contatos com o sobrenatural. Hoje, com 82 anos, vivo perambulando em noites de lua cheia e só me resta contar histórias de tudo que já vi e ouvi. Então, venham meus netos, sentem-se em volta da fogueira, que o vô Chico vai contar uma história para vocês. Olá! Hoje vou compartilhar com vocês a aterrorizante história de uma caminhada noturna que mudou a vida de um aventureiro corajoso. Em uma noite sombria, nosso aventureiro solitário adentra as profundezas sinistras da floresta misteriosa. Cada passo ecoa no silêncio, perturbadora à sua volta, enquanto as sombras dançam ao redor, criando ilusões fugidias. O vento sussurra segredos antigos pelas árvores retorcidas, e o ar pesado parece pronunciar perigos desconhecidos apesar da tensão no ar. Nosso explorador avança com determinação, guiado apenas pela luz pálida da lua, que se insinua entre os galhos retorcidos das árvores assombradas. Enquanto adentra mais profundamente na floresta sombria, nosso aventureiro depara-se com estranhas figuras que parecem dançar no limite da visão, sumindo tão rapidamente quanto surgem ruídos sinistros ecoam por entre as árvores, fazendo-o questionar sua sanidade em meio àquela atmosfera perturbadora. O brilho pálido da lua lança sombras distorcidas que parecem ganhar vida própria, formando silhuetas fantasmagóricas que o perseguem em seu caminho. Cada suspiro do vento parece carregar segredos ancestrais e ameaças indescritíveis. O fogo crepitante de uma tocha solitária revela brevemente rostos pálidos e vazios, encarando entre as folhas retorcidas das árvores antigas, desaparecendo assim que a chama vacila. A sensação de estar sendo observado por olhos invisíveis o enche de terror, enquanto passos sussurrantes ecoam ao seu redor, sem origem aparente nesta floresta condenada pelo tempo e pelos seus segredos sombrios. Cada momento se torna uma experiência sensorial única e aterrorizante. As sombras se contorciam ao redor do aventureiro solitário, como se dançassem ao som de uma melodia macabra, que somente ele podia ouvir. Cada passo ecoava de forma amplificada pela densa floresta, criando uma cacofonia de sons estranhos e inquietantes. Os galhos retorcidos das árvores se estendiam em sua direção, como garras ávidas por capturá-lo em sua teia de medo e desespero. O ar tornou-se mais denso, quase palpável, como se a própria floresta respirasse em sincronia com seus batimentos cardíacos acelerados. O céu estrelado parecia oculto por um manto de trevas impenetráveis, deixando-o mergulhado em uma escuridão sufocante e opressiva. Cada ruído à sua volta ecoava como um presságio sombrio, fazendo-o questionar se realmente estava sozinho naquela noite. O aventureiro solitário se viu encurralado em um claro sombrio, onde a lua mal conseguia penetrar as densas copas das árvores. O silêncio era tão opressivo que ele podia ouvir cada batida do seu próprio coração ecoando pela mata. Sombras dançantes projetavam figuras distorcidas ao seu redor, confundindo realidade e ilusão. Passos suaves e sinistros ressoavam por entre as árvores, desaparecendo tão rapidamente quanto surgiam, deixando-o com uma sensação crescente de paranoia e desamparo. Um arrepio percorreu sua espinha quando uma risada baixa e arrepiante cortou o silêncio noturno, enviando calafrios por todo o seu corpo. Cada movimento em falso parecia atrair mais atenção das entidades invisíveis que habitavam aquelas sombras ameaçadoras, transformando o claro sombrio em um labirinto de terror e desespero. O corajoso aventureiro avançava pela mata obscura,
seus passos ecoando em meio ao silêncio sepulcral que pairava ao seu redor. Cada sombra projetada pelas árvores retorcidas parecia ganhar vida própria, dançando uma dança macabra conforme ele se aproximava. O ar estava impregnado por um odor adocicado e pútrido, mistura de flores murchas e decomposição, que fazia sua respiração tornar-se pesada e astuciosa. Galhos secos estalavam sob seus pés como ossos frágeis sendo quebrados, alertando sobre a presença sinistra que se escondia nas profundezas da floresta. Uma brisa gélida sussurrava segredos inomináveis em seus ouvidos, como se as próprias entidades sombrias da mata tentassem dissuadi-lo de prosseguir. Cada árvore parecia observá-lo com olhos invisíveis. O intrépido aventureiro deparou-se com uma clareira sombria e arrepiante, onde sombras dançavam ao redor de uma fogueira solitária que crepitava em um ritmo descompassado. Figuras indistintas se moviam nas sombras, sussurrando palavras incompreensíveis que ecoavam pela mata como um lamento ancestral. Ouviam-se passos arrastados e gemidos lamentáveis, vindos de todas as direções, criando uma cacofonia horripilante que penetrava a mente do explorador como garras afiadas. O ar estava impregnado por um odor acre de decomposição, misturado com algo indizivelmente sinistro, fazendo-o questionar a própria sanidade em meio àquela cena. Símbolos estranhos e inscrições misteriosas cobriam as árvores ao redor, parecendo pulsar em resposta aos batimentos acelerados do coração do intrépido viajante. Cada centelha da fogueira lançava sombras distorcidas que pareciam ganhar vida própria, capturando sua atenção em um transe hipnótico digno dos pesadelos mais profundos. O aventureiro solitário sente o peso do desconhecido sobre seus ombros, enquanto a escuridão da floresta parece se fechar ao seu redor como garras de um predador implacável. Cada suspiro lançado para o ar frio da noite é devolvido com um eco distorcido, como se a própria mata estivesse respirando em concordância com sua presença intrusa. Sombras sinistras dançam à margem de seu campo de visão, desaparecendo assim que ele tenta fixar o olhar nelas, deixando-o com a sensação de estar sendo observado por entidades invisíveis. Passos sussurrantes ressoam por entre as árvores, criando uma trilha sonora inquietante para sua jornada sombria. O coração acelerado martela em seu peito, conforme ele se vê cada vez mais enredado na teia de mistério e medo que envolve aquela noite fatídica. O aventureiro solitário sentia a presença sombria se fechando ao seu redor como uma névoa gelada, envolvendo-o em um abraço gélido que sussurrava promessas de desespero e solidão. Cada som noturno ecoava como um lamento ancestral, ecoando por entre as árvores retorcidas como um aviso sinistro do perigo iminente. Seus passos eram abafados pelo tapete de folhas mortas que cobria o chão da floresta, criando uma sensação assustadora de insignificância diante da imensidão silenciosa ao seu redor. As sombras dançavam ao ritmo da brisa noturna, transformando-se em figuras distorcidas que pareciam espreitar cada movimento do intrépido explorador. Cada suspiro era como uma promessa silenciosa de terror absoluto, fazendo-o questionar se algum raio de luz poderia penetrar a densa escuridão que o cercava. Cada passo adiante é uma batalha contra as forças desconhecidas que espreitam na escuridão, como sombras famintas ansiosas para consumir a luz que ainda resta no coração do aventureiro. O vento sussurra palavras antigas e esquecidas, ecoando por entre os troncos retorcidos das árvores como um aviso sinistro do perigo iminente. O ar tornou-se mais denso à medida que se embrenha mais fundo na floresta proibida, saturado por um odor metálico e penetrante que desperta os sentidos com uma inquietante sensação de alerta. Cada ruído noturno é como um eco distorcido da própria alma da mata,
ecoando em harmonia dissonante com os batimentos acelerados do coração do viajante destemido. Sombras dançantes parecem ganhar vida ao seu redor, contorcendo-se em formas inumanas e grotescas que desafiam a compreensão racional. O chão encharcado exala um aroma fétido de solo apodrecido e vegetação em decomposição, levando-o a questionar se está pisando em território sagrado ou profano. Mesmo diante das trevas mais profundas e dos terrores indizíveis que rodeiam sua alma inquieta, o explorador persiste, impulsionado pela coragem queima em seu íntimo como uma chama solitária na noite infinita. Ao alcançar o limite da floresta sombria, o aventureiro deparou-se com uma clareira iluminada pelos raios pálidos da lua, que penetravam a densa copa das árvores. Neste santuário de tranquilidade momentânea, ele encontra um antigo altar coberto por musgo e eraz, erguendo-se como uma relíquia esquecida do passado distante. Esculpidas em pedra ancestral, inscrições indecifráveis contam histórias silenciosas de rituais antigos e promessas sombrias. O ar é impregnado por uma sensação de paz perturbadora, como se o tempo tivesse congelado naquele local sagrado e profano. Ao mesmo tempo, ao redor do altar, sombras dançam em um balé silencioso, ecoando suspiros antigos e segredos ocultos que permeiam as raízes das árvores centenárias. O aventureiro sente o peso do desconhecido sobre seus ombros, mas também a chama da curiosidade renovada que arde em seu peito, levando-o a explorar mais profundamente os mistérios enterrados naquela clareira encantada. Se você também é fascinado pelo terror, pelas histórias assustadoras que habitam os cantos mais obscuros da imaginação humana, não deixe de se inscrever no canal para mais conteúdos arrepiantes. Espero que tenha apreciado essa narrativa arrepiante e cheia de suspense. Fiquem atentos para mais vídeos assustadores e emocionantes. Até a próxima história.